Raiders. The infamous Marco Rossi is done for this time. Our tide of steel is unstoppable. Will our tide of steel be enough to beat Marco? It seems stronger than the Martians, at least. Who cares? Cheers! What, no drink for me? Heavy machine gun! Relax, I got ya! A fight? Why didn't you call? Chop chop! Let's wrap this up! Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês Metal Slug Awakening, lançamento pra Steam, já tem um tempo aí no mobile, né? Alguns falam que é o verdadeiro remake de Metal Slug, sonhado por muitas pessoas durante muito tempo. E cara, eu tô muito empolgado com o game, por quê? Porque é uma franquia que eu amo, eu jogo Metal Slug desde a época que os caras estavam portando ROMs pra emulador de Neo Geo, já faz muitos anos, né? Jogava também nos fliperamas e tava esperando há tempos uma versão doméstica, né, do jogo, né, uma versão que não seja só de mobile. A gente sabe como é que é jogo de celular, né, 1 milhão de transações para poder você fazer aí alguma coisa. Com esse lançamento para Steam, e acredito eu que em breve para consoles, a franquia ganha vida nova e que novos jogos possam passar a ser desenvolvidos, né, não jogos táticos ou... de turnos, mas sim jogos nesse estilo aqui. A gente tem o lançamento de Metal Slug Tactics pro final do ano. A gente tem um que saiu agora aí, que é o Metal Slug Reloaded, que é muito bom por sinal, né? É bem fácil a gameplay. E quem sabe não vem aí o Metal Slug 8, né? O 7 a gente já teve, foi pro 3DS. Virou o Double X. E aí... a gente teve algumas variações dele, mas nada de um jogo 100% novo desde então, né? Esse remake é somente para Steam. Em breve deve sair para consoles, com certeza. Eles fazem para Steam porque o desenvolvimento é mais fácil, né? A aprovação também da build é mais simples e eles também podem fazer acesso, testes, betas, de uma maneira menos, complicada do que os videogames, né? Mas acredito eu que com a ascensão de jogos de consoles, de jogos mobiles portados para consoles, é questão de tempo da gente ver esse grande jogo aqui, esse grande remake, se a gente pode chamar assim, no Xbox, Nintendo Switch ou PlayStation. A gameplay é bem simples, você pode escolher entre teclado e mouse, ou somente teclado. Você pode escolher com mira automática, eu escolhi. Olha essa CG, que linda. Eu escolhi mouse e teclado porque eu acho que é mais da hora, né? Inclusive tem o Crisis Core no PC também, que é um jogo de mobile. E ele foi feito nos mesmos moldes, né? Pra você jogar com o teclado e mouse direto. Aliás, o teclado e mouse não, só com mouse, né, esse daí. Você vê que tem algumas diferenças da versão padrão, além de gráficas, né? Que salto gráfico, né? Tem algumas diferenças, como a entrada de chefes e na gameplay, mas o jogo, a raiz, a essência continua a mesma, né? Só o motor aí mudou e algumas coisas nesse remake, que pra mim é um dos jogos mais aguardados desse ano. A gente quer um pouquinho mais de idade assim, né, cara? A gente se diverte com tão pouca coisa, com coisas tão simples.
E é um game, cara, que ele vai transpassar vários Metal Slugs, então não vai ficar só no primeiro. Ele vai passar por fases do 3, do 4, do 5 e por aí vai. Game de mobile, vocês sabem, é sempre atualizado. My backup horse is here. See ya. Essas ceninhas ficaram muito da hora, cara. A gente também teve um Metal Slug diferente, né? Que foi na época do PlayStation 2, foi aquele Metal Slug 3D. Muita gente não gostou, eu achei estranha a jogabilidade no início. Mas é bom ver a SNK trazendo a franquia de volta, né? Ou permitindo que empresas terceirizadas tragam a franquia de volta. Olha essa cena, que animal, né, cara? É muito louco, a música também é sensacional. A trilha sonora ficou muito top. Uma das coisas legais desse jogo é que ele não fica pedindo downloads adicionais. Você baixa ele, tem cerca de 6 GB. E você joga. Olha que delícia, cara. Metralhadora de recruta. Tem itens novos durante as fases, você pode soltar ali com os botões. Esse escudinho, ó. As músicas ficaram top, cara. Habilidade suprema. Da hora, cara! Muito louco! Cara, que da hora, cara! It's bullet time. Mano, muito bom, cara. Ficou muito bom. Ah, tem a granadinha, né? É com E. Cara, é muito top, cara. Ficou muito bom jogar essa com teclado e mouse, velho. Ah, a granada, depois de uma certa quantidade, ela tem um carregamento. Olha, tem um item pra equipar. Que legal, cara. Olha, ficou tipo um RPG, né? Flame shots. A música tá da hora, hein, mano. Esse jogo aqui, ele é curto. Ele tem cerca de uma hora e pouco, né? Duas horinhas aí. Como já eram os jogos Metal Slug no console mesmo. It's bullet time. Uhul! Que da hora, mano. Mano, isso aqui é muito bom, cara. Cara, essa ideia é ótima, velho. Heavy Machine Gun. Ah, legal. Eu uso habilidade e vou ganhando coisas. Maneiro. Ah, lá. Tem também coisas secretas, igual o jogo normal. Da hora, cara. Muito bom. Oh, your mommy. Alien O'Neill. Fraqueza, costas. Ah, ele tem várias cargas de like, legal. Go home to mommy. Go home to mommy. Pô, não tinha isso não no outro, hein? Your minced meat. It's bullet time. See you in hell.
Silver in Hell. Muito bom, cara. Gostei, velho. Mano, eu tô vibrando com o lançamento desse jogo. É muito bom, cara. É muito gostoso jogar, velho. Que da hora, cara. Que da hora. E que venham mais jogos, né? Portados de celular pra PC e pra consoles. Posso escolher o fio? Toque em menu. Ah, agora ele vai apresentar o menu, né? Toque no personagem. Ah, agora começou o jogo, ó. Equipar. Olha o menuzinho do jogo. Da hora, cara. Detalhes, história. Ó, ficou bem legal os modelos, né, mano? Ficou bem da hora. Vamos lá. Falar com o Phil? Phil! Phil? Fancy seeing you here. What's the matter? Thank goodness you're okay. Dublagem, cara. Contact with us in the thundercloud. We were worried sick. No big deal. O jogo vim em português é muito bom, né, cara? It was that strange lightning that hit the Morden army barrack. Only Kamut experienced the same phenomenon. Very kind of you. Ah, pode ter relacionamento. Legal. Assim, relacionamento que eu falo é amizade, né? Summoned it. He saved Morden. Oh, they're friends. No wonder they're so... Okay. Morden army. Let's bring this Tá, muito diálogo já, gente. É Metal Slug, né? Não é um jogo de RPG. Cara, muito bom. Recomendo aí, cara, demais, demais. Desafiar, vambora. Mission start! A musiquinha, da hora! Musiquinha clássica. Ah, ele tem um life, ele não morre instantaneamente, é verdade. Thank you. Flame shot. Thank you. Ah, morri. Ressurgiu. Vai, vagabundo. Ah, eu congelo. Legal. Item bom, item bom. Equipar. It's bullet time! Ah, o cara do Hadouken. Ele está de volta, o cara do Hadouken. Laser gun. Pô, não tem os robozinhos não pra gente subir, não? Ah, tem umas armas novas, ó. Gostei, adorei a música. Já tá muito bem feita essa parte sonora. Ah, sir. Is there anything you want? Eu quero ficar mais forte. Is this strong enough? Arm laser! Arm laser! Olha que legal, cara, que da hora! Muito bom, cara! Ah, muito bom, tô até errando aqui. A musiquinha, cara, que da hora! Muito bom, cara! Ah, não posso ir pra lá. Eita, chefe. Boss, the boss. The boss. Iron no cana. It's bullet time. Ah, morri. Morri no It's bullet time. Não acredito. Já comprei com a arma, né? Isso aqui é ruim. Ah, mano, morri de novo. Nossa.
Ah, tem um cara pra me ajudar. Dá, dá, dá um negócio aí, mano. Esse aqui vai demorar, hein? Enche a barrinha especial. Encheu. It's bullet time. Uhul! Aê, muito bom, cara. Muito bom. Recomendadíssimo Metal Slug Awakening na Steam. Em breve para consoles. Tenho certeza que sairá antes mesmo do que você pense.